A nossa equipe de reportagem está nesse momento aqui na cidade de Cascavel, mais precisamente aqui na Avenida Doutor Pedro de Queiroz, aqui em frente a esta agência lotérica, onde tudo aconteceu. A gente obteve informações de uma chegadinha aqui nessa agência lotérica por volta de 15 horas, 30 minutos aproximadamente. Dois elementos em uma moto chegaram e anunciaram o assalto, a saidinha bancária, na qual pegaram o malote e empreenderam fuga. Nesse exato momento, aconteceu uma tremenda troca de tiro. Segundo informações de policiais populares, não se sabe com quem realmente eles estavam trocando tiros. Mas a verdade é que ele saiu aqui em direção, fugindo a pé, enquanto o outro elemento encontrava-se na moto. E eles entraram logo ali na outra rua, né, essa rua aqui logo em frente, Rua Francisco Galdino de Souza, e caiu logo em seguida. Caiu, já tombou sem vida, na qual você pode acompanhar nas imagens. A verdade é que o outro elemento, que estava com o malote, empreendeu fuga em outra moto, na qual tomada de assalto, e saiu naquela direção. Direção essa, que também foi abandonada a moto logo ali à frente. A verdade é que foi levada aproximadamente cerca de R$ 164 mil no malote, na qual eles estavam no momento. A verdade que a polícia está em diligência, tá? Procure, a gente vai lá, vai conversar com os policiais, vai conversar com algumas pessoas para que possa esclarecer melhor esse fato acontecido nessa tarde de segunda-feira aqui no município, na cidade de Cascavel. Já aqui no local onde o corpo se encontra, o jovem que se encontra ali na calçada aqui, à frente dessa lanchonete, onde realmente tudo aconteceu. Só porque o sargento Carvalho, chegando ao local, são poucas informações, mas como foi que realmente o pessoal passaram para vocês o que aconteceu? O que se passou aqui foi o seguinte: houve uma saidinha na agência lotérica. Dois elementos, um ficou do lado de fora da lotérica e o outro adentrou. Rendeu a funcionária, levando um malote, colocou esse malote dentro de uma bolsa e saíram. Na saída, houve uma troca de tiro que até agora ninguém sabe com quem eles chegaram a trocar esses disparos. Aí, esse que veio tombar aqui, no tiroteio, caiu aqui, o outro pegou o malote, botou nas costas e saiu correndo. Assaltou outra moto e tomou destino ignorado. É verdade que uma das motos se encontra lá na delegacia? Positivo, já está lá na delegacia, foi recolhido e está na delegacia. Esse jovem que encontra isso aí não tem identificação até o presente momento? Nada, até o presente momento ninguém sabe quem é. Muito agradeço aqui o sargento Carvalho, juntamente com a composição aqui, resguardando o local do crime, resguardando o local desse acontecimento nessa tarde de segunda-feira aqui na cidade de Cascavel. Aqui de Cascavel, com imagem de Adnei Oliveira, Lucio Costa para o programa Ponto a Ponto na TV.